Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam a Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e a audiência mais um Boas Novas Doc. Hoje está brilhante, muito honrosa. Você vai entender porque, na verdade, eu louvo a Deus pelo programa de hoje, porque Deus coloca no coração de muitas pessoas uma missão específica. E a nossa convidada de hoje trabalha com crianças. Daqui a pouco você vai conhecer ela. Mas eu digo isso porque a Boas Novas tem uma aproximação, uma missão também muito forte com o trabalho de crianças, que eu ainda vou falar nesse primeiro bloco sobre os projetos que nós já desenvolvemos voltados para esse público dessa faixa etária. Antes, deixei para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Falando em criança, tem muita criança que é semeadora da Boas Novas, hein, Ronaldo? Isso só, mesmo, André, a Bela, eu tenho que fazer do Andrezinho, já fez um ano, eu esqueci, mas a Bela, desde que ela nasceu, ela já era uma semeadora da Boas Novas, a gente recebe o carnê e agora passou para cartão, enfim. Mas ela semeia também na Boas Novas, como muitas crianças no Brasil também, né? É verdade. E tem assim, acho até que a maioria dos casos, inclusive, André, além de pais como você e tantos outros, é de vós, né? E avós e avós, né? Que registram seus netos. Tem muitos casos assim também. Que é já ficam ali os netinhos semeando também. Isso é muito bom, né? E fica a dica um pouco para os avós e tudo, para abençoar. Às vezes ensinar o netinho e falar, tá aqui o seu carnê, a vovó vai cuidar, mas depois você... Para eles aprenderem a semear no reino de Deus. Eu acho muito bonito esse exemplo. Isso, é um ótimo legado, realmente. E a gente quer também ainda registrar hoje aqui, André, a participação aqui do Rio de Janeiro, do Fábio, lá de Campo Grande, da Luciana Ferreira, que é da Igreja Presbiteriana aqui do Rio de Janeiro também, e ainda a Rosimeide Marques, ela é de Cuiabá, Mato Grosso, e ela está pedindo oração por ela, pela família dela também. E a Boas Novas é essa corrente espiritual de fé, né, familiar, e o semeador fica aí registrando a participação desse pessoal e promovendo essa comunhão também, né, André? Daqueles que contribuem, que compartilham, divulgam Boas Novas, mas que oram uns pelos outros também. Então, realmente, é uma grande família. Boas Novas tem conseguido fazer isso pelos nossos lares brasileiros. E é só o pessoal ligar, participar. Tem várias formas aí de contato, zap, e-mail, internet. Tem um telefone fixo aqui também no Rio de Janeiro. Vem semear, liga, participa com a gente. Vem semear. E, pastor, só lembrando de alguns projetos que a Boas Novas participa, coproduz ou ajuda a fomentar. Primeiro, nós temos uma faixa de uma hora de programação infantil todo dia, de segunda a sexta, com desenhos, com material, muita coisa até dublada, que não existia disponibilidade no Brasil, que nós colocamos. Além disso, produções de animação. Um dos que acho que são mais conhecidos é o Três Palavrinhas. O Três Palavrinhas, professor Ronaldo, alcançou o patamar de 1,7 milhões de visualizações por dia. Muito bom. Ou seja, quase 2 milhões de crianças todos os dias são impactadas pelo YouTube apenas, pelo Três Palavrinhas. Depois tem o Cross, que ensina a Bíblia para as crianças. E por último, uma produção que eu quero até apresentar para todos vocês que nos assistem hoje, é o Missão Harpa. Todos que gostam das músicas da Harpa Cristã, que são tesouros eternos, a gente sempre cantou nas igrejas, agora te demos uma roupagem infantil e nós vamos ensinar para as nossas crianças, não apenas a letra dos hinos, mas também a história de cada um deles. Veja só o projeto. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! Dela nos deu a certeza do que estávamos buscando, uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. A face adorada de Jesus verei. Com a bem amada, no céu estarei. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado.
o amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. De novo, please! Tá em breve, mas você não precisa mais esperar, não, tá bom? Em todas as livrarias cristãs, você pode adquirir o CD em áudio com 10 músicas da Harpa Cristã ou o DVD. O DVD tem uma história, é um filme, gente, de animação de uma hora e no meio tem 10 músicas com animação. Olha, é algo sensacional, que se você gosta de qualquer uma dessas músicas que tocaram, você não pode ficar de fora. Compre, dê para o seu neto, dê para o seu filho, mas eu sei que você também vai assistir e cantar junto, tá bom? Eu vou para um rápido intervalo e na volta nós vamos falar mais sobre as crianças. Volto já já. Olha, o nosso Boas Novas Nós de hoje está muito legal. Eu estou recebendo aqui, para a gente bater um papo, uma personagem que talvez nasce no coração e na imaginação de muitas crianças e se tornou realidade através de um projeto lindo de teatro, de filme e tudo mais. Eu estou falando da boneca Lili de Jesus, que está aqui comigo. Lili, obrigado pela presença, acompanhado da outra boneca, a Carol, uma boneca. Bem-vindo, tá, cara? Obrigado pela sua presença aqui. Vocês podem ver que elas são caracterizadas porque esse é um projeto lindo. Primeiramente, obrigado pela sua presença aqui. Obrigada, André. Obrigado a todos vocês por terem me convidado para estar aqui. Estou muito feliz, né? E é realmente um projeto que eu acho que nasceu no meu coração, mas que Deus já tinha já. Ah, com certeza. Agora me fala, o pessoal está vendo você vestido e tudo mais, depois, claro, nós vamos falar um pouco sobre onde você desenvolve o trabalho, onde você se apresenta, mas de onde veio a ideia de uma boneca que tem vida? Como é que é essa história? Fala um pouco, pessoal, do enredo desse projeto seu, que eu estou até com um DVD aqui, olha, Sonho de uma Boneca, com a boneca Lili de Jesus. Como é que é essa história? Na realidade, eu já fazia um trabalho social, que é ir nas igrejas, e eu sou coreógrafa, então eu coreografava as crianças para cantata, para musical. Eu já fazia esse trabalho, mas não caracterizada. Legal. Aí eu ia para o hospital, visitava as pessoas, né, para levar as boas novas. Claro. Né? E as pessoas até perguntam assim, Lili, qual a diferença da Lili para a boneca? Eu costumo dizer assim, é a roupa. Só roupa. Fantástico. É, quero o seu coração roupa, até porque antes, você fazia sim, as mesmas coisas. Meu pai, né, costuma dizer que eu preservei a criança dentro de mim. Uau. Né? E realmente é verdade. Para quem convive comigo, sabe que assim, eu sou super responsável com as minhas coisas, mas assim, o meu lado criança se mantém todos os dias. Eu brinco muito, eu rio muito, eu faço palhaçada na rua. É da minha personalidade. Foi muito natural, então, desenvolver um trabalho voltado para crianças? Você sempre teve essa aptidão com os menores? E quando você viu, Deus, sou coreógrafo, mas eu quero fazer algo para criança. Veio naturalmente? Não, André, foi diferente. Ah, é? Foi num sonho. A palavra de Deus diz que ele dá dons. Claro, né? Sim. E eu acredito eu muito não nisso. Quero, assim, me vangloriar disso, não, mas Deus me usa muitas vezes em alguns lugares, né? E ele fala comigo muito através dos sonhos. Uau, né? Que bonito. E quando ele falou comigo, eu estava vindo da igreja e eu me incomodei muito porque era formatura de capelania e as crianças estavam assim muito soltas. E aquilo ficou me incomodou. Três horas da manhã, né? Há uns 6 anos atrás, Deus falou assim comigo, faz uma boneca
para as crianças. Aí eu acordei de madrugada, achei estranho, né? Eu falei, ah, faz uma boneca para as crianças. Nossa! E aí eu fui procurar no dia seguinte, não fui para aula cedo, fui para aula mais tarde, fui procurar uma roupa de alguém emprestada para eu me caracterizar. Que legal. E aí, desde essa época que eu comecei... Você se tornou a boneca que era para ter sido Sim, feita. Só que assim, a boneca não era rosa. E a característica da boneca hoje, ela é rosa. Mas também tem o porquê, que depois eu te falo o porquê que ela é rosa. Uhum. Né? E aí eu comecei... Mas eu falei assim, gente, eu não sou uma garota nova, né? Meu marido, até eu chegava em casa com aquela roupa de bambolê, cheia de plumas. Meu filho olhava assim e falava, mãe, que é isso? Eu falei assim, gente, eu tô fazendo aquilo que Deus mandou. Eu não sei qual é os planos de Deus, mas eu tô fazendo. E a coisa foi tomando assim uma forma, né? Foi ganhando mais, ampliando mais. E as pessoas convidando para a Marcha para Jesus. Aí depois convite no Festival de Cinema. E eu continuando fazendo os trabalhos na comunidade, fazendo os trabalhos na igreja. E aí eu fui começando a colocar umas roupinhas mais... bonitinhas que atraísse mais as crianças, né? Eu falei assim, ah, a criança gosta de cabelinho assim, maquiagem, um brilhozinho. E realmente a coisa foi tomando uma proporção bem legal. E a Carol, qual é o papel da Carol? Estou vendo a Carol caladinha, mas ela vai falar para a gente. E você, Carol, como é que você entrou nesse mundo de imaginação da boneca Lili? Qual é o papel que você desempenha lá? Eu faço parte do musical e faço aula de balé e etiqueta. Só que eu vi uma coisa na televisão, acho que foi da Lili, e eu gostei. Aí eu falei assim, mãe, eu quero participar. Aí a minha mãe entrou em contato com a Lili e ela... Eu assinei o contrato, né, minha mãe, e agora eu faço parte das coisas onde ela vai, na comunidade e tudo mais. Que legal. Então você pega uma criançada também para trabalhar junto com você. Agora, a história, na verdade, por trás do São de Boneca de Lia é de uma menina... Não é spoiler, não vou falar o final, mas pelo que eu pude ler, era uma menina que era filha única. Sim. E queria ter irmãs, pessoas para brincar, era muito Sim. solitária. Então ela queria que a boneca dela ganhasse vida para interagir com ela, mais ou menos desse enredo que você criou esse mundo da boneca Lili. Isso, na realidade, isso é uma história real que aconteceu na minha vida. Ok, olha. Quando eu tinha... Olha que interessante. 17 anos. Ok. Eu não quero falar o nome da pessoa, claro. Né, para não expor. A pessoa, ela teve uma filha e ela não tinha as orientações religiosas que eu tinha, né, e eu sempre muito apaixonada por criança. E eu comecei a tomar conta daquela criança durante muito tempo, muito tempo. Eu me casei, ela continuou indo comigo, né, por um tempo. E há três anos atrás começou a surgir essa ideia de fazer um musical. E aí veio a história dela. Do que aconteceu. É, porque no fundo... Eu me tornei realidade para ela, porque eu falava das coisas de Jesus para ela, mostrava o que é o certo, o que é errado, né? Mas respeitando o livre-arbítrio dela, eu falava, olha, você pode ir para esse caminho, mas eu vou te apresentar esse aqui e esse aqui. Você que vai poder escolher, né? Então... Foi muito importante na vida dela, inclusive ela dá um depoimento que a gente não colocou ainda no site, né, falando da importância, né, da minha ajuda em relação Maravilha. A ela. Deixa eu mostrar um pouquinho para o pessoal que está em casa, tá. Antes da gente acabar esse bloco, do clipe Vem Louvar, que faz parte de todo o trabalho em rede aqui de O Sonho de uma Boneca. Veja só. Vem fazendo um jazz. Bye.
Você estava lá, Carol? Eu vi que ela falou assim, ai meu Deus, não. Porque você estava pequenininha ali? Não. Foi há pouco tempo que foi essa produção? Foi esse ano. Essa é a produção que também está inclusa nesse DVD aqui? O Sonho de uma Boneca? Não. Esse é outra produção. Esse é só um clipe. Ok. É só um clipe só. Já isso aqui é um enredo, é uma história, é um filme que você fez. Sim, sim, é um musical. Musical, perdão. É um musical que foi gravado no Teatro Raul Cortez, que tem todo um cenário de um quarto realmente com móveis, cama, mesa. E tem os fantoches, a participação do fantoche. E é da onde que sai a coisa, que é a parte lúdica, né? Que, que é aonde eu saio de um baú, porque Deus é um Deus que realiza sonho, né? Boneca não toma vida, né, gente? Todo mundo, né? Eu deixo isso bem toma. Claro. Mas no sonho, né? Quando a gente dorme, Deus é um Deus que realiza sonhos. Então, a boneca de Jesus, ela toma vida através de uma oração. E quando ela termina a oração dela, é onde eu apareço, começando a dando os ensinamentos. Em cada intervalo tem uma música e a gente dança. Interessante. Muito legal, muito legal. Eu vou para um rápido break, na volta a gente continua falando sobre esse projeto e também falando um pouco do sonho que ela realiza nos projetos que ela faz. Porque a boneca Lili de Jesus não fica só no palco, no DVD, vai nas comunidades, nos hospitais. A gente vai falar um pouco também sobre essa experiência dela com as crianças diretamente. Eu volto já já, não sai daí. Pessoal, eu estou de volta e já que o assunto aqui é criança, é o mundo da imaginação, deixa eu apresentar para vocês também uma outra iniciativa da Rede Boas Novas, que é um aplicativo totalmente voltado para as crianças. Tem tanta coisa ruim na tecnologia, em aplicativos, mas agora você pode baixar no seu celular um aplicativo que tenha desenhos, que tenha histórias, que tenha atividades lúdicas, com sons, com desenho, com, enfim, várias brincadeiras. E pode ficar tranquilo com o conteúdo, que é o conteúdo cristão que vai edificar seu filho. Esse é o novo aplicativo da Rede Boas Novas, veja só. Olá, tudo bem? Eu sou o Tito. Já imaginou seu filho fazendo uma viagem incrível comigo pela Palavra de Deus, com muita diversão e interatividade? Isto já é possível aqui, no Gospel Kids, o mais novo e completo aplicativo infantil cristão do Brasil. Para crianças até 6 anos, eles têm muitos vídeos, brincadeiras, jogos, músicas e atividades lúdicas que vão ajudar no crescimento espiritual e no aprendizado dos seus filhos. Para baixar é muito simples, basta acessar a Play Store do seu smartphone Android. Os pequenos vão amar explorar os 5 universos de um novo mundo comigo. Para mais informações, gospelkidsapp.com e você pode baixar agora só para celulares Android, tá bom? Ele é inteiramente gratuito para você assistir e baixar e depois você vai, coloca na mão, faz esse teste. Seu filho até 6 anos, baixa o Gospel Kids e dá na mão dele e você vai ver. Parece que ele conhece o aplicativo há 100 anos. Eles já vão pegar, já sabem mexer em tudo, é altamente intuitivo. Testei nas minhas crianças com várias outras e funciona. Você quer educar seu filho, é só você baixar para Android, tá bom? E eles precisam desse tipo de conteúdo. Voltando aqui um pouco a Lili, a gente estava falando no último bloco que isso é algo que nasceu, você projetou, mas isso é algo que você vive no dia a dia. Você desenvolve esses projetos em comunidades, em hospitais, onde tem uma criança e você vê uma necessidade, você coloca essa roupa colorida que deve chamar maior. Eu imagino você entrando no hospital, um lugar com essa roupa, deve ser assim, deve parar tudo, não é verdade? Olha, a gente tem muitas histórias, porque o meu carro também é personalizado. Meu Deus do céu. Você veio com ele aqui para a televisão ou não? Vim. Ah, vim. Vai ter que ver isso. É o maridão que dirige o carro? É, hoje ele dirigiu. Eu quero ver o maridão dirigir esse carro. Poxa, que interessante. Então, na verdade, não é só roupa, na chegada... Já para tudo. Nossa. E na rua, deve ser interessante você estar dirigindo. Todo mundo. Tem criança na janela, a criança fica maluca. O pessoal faz coraçãozinho. Agora, posso te falar quem é o meu maior público que fica apaixonado pelo carro? Os meninos. Que legal. Baixinhos e altinhos. Quando eu vou Ah, sim.
Olha, eles ficam, eles me dão parabéns. Eu paro no posto e falo assim, olha, a senhora está de parabéns, seu carro é muito lindo. Uma vez eu estava em Boa Viagem, que eu moro em Niterói, aí o rapaz com a namorada dele, eu fiquei impressionada. Eu estava lá, lá no alto, na Boa Viagem, onde tem aquele o MAN, né? Uhum. O Museu Moderno. E aí... Ele foi, falou assim, a senhora pode deixar eu tirar uma foto do seu carro? Mas isso deve acontecer muito, de pessoas que muito, tirar foto muito, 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 muito. Eu deixo. E quando eu vou pro Parque Madureira, né, Carol? Pessoal, para tudo lá. Para, porque eles liberam o carro para eu entrar por causa das crianças. Deixa eu mostrar um vídeo antes da gente terminar, porque o programa está bem acelerado. Mas da Lili também se apresentando, já que a gente está falando dessas apresentações dela. Veja só como é que é. Senhor, quem é o seu amigo? Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Michael, o Michael Jackson tava ali. O Michael Jackson. Um dos maiores. O Michael Jackson ficou assim com ela ali, ó. Ela pegou, fez um mock, não sei o quê. Nem o Michael Jackson consegue parar esse brilho de estrela. Isso é legal. Você foi pra uma apresentação, meteu a criançada. Quem é? Jesus de Nazaré, rodou pior e o Michael Jackson ficou pra história. Ficou pra trás. É. E a surpresa, ela olhou, que vídeo é esse? É o vídeo que a gente pegou na internet de uma criança que colocou lá, tá vendo só? O impacto que ela tem, até as crianças filmando e colocando na internet. É isso que você faz. Vai no meio da criançada, pegou, dançou, botou música, sucesso total. É. Eu vou assim, ali é uma ação social, né, que ainda é na Baixada, né? Mas, por exemplo, outro dia a gente estava no Morro do Borel, né? Foi. A gente estava no Morro do Borel e foi muito bacana, porque a gente é recebida com muito carinho. Que legal. E você está gostando, Carol, de acompanhar a Lili? Muito. E o carro, você gosta de andar no carro também? Gosto. Eu imagino a chegada dele, onde ela chegar deve parar tudo. A gente já está chegando no final do programa, é isso, meu Deus? Lili, obrigado. Quero agradecer muito a sua presença, que Deus continue te abençoando. Amém. Olha, você viu, a Boas Novas, ela também investe muito em crianças. É necessário que Deus levante pessoas para passar bons conteúdos de qualidade, para instruir as nossas crianças. Sim. É uma prevenção gigante. Se elas aprendem pequenas, sim, é difícil tirar do coração. Nunca exatamente. Sai, obrigado pela sua presença, tá bom? Ah, eu que agradeço. Carol, obrigado também pela sua presença, tá bom, querida? Nada. Deus te obrigada. Abençoe. E eu espero que você beijo. Também tenha gostado. Veja tudo no YouTube, na internet, que você pode ver da Lili de Jesus. Também os conteúdos da Rede Boas Novas e baixe o seu aplicativo Gospel Kids, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no ar. Tchau, tchau.